Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ricardo, eu posso destruir o ninho. Ripley, você já se colocou demais em perigo hoje. Posso ligar todos os núcleos, sobrecarregá-los e depois iniciar uma limpeza do reator. Vai destruir tudo aqui embaixo. Eu não tô tentando te convencer, Ripley, mas eu gostaria que você não morresse. Isso é o que vai acontecer. Há circuitos de extravasamento de emergência que alimentam energia excedente para as baterias de condensadores locais de cada torre. Se eu desacoplar as baterias e descarregar o sistema, a limpeza será extrema. O ninho fica bem na linha de tiro. Eu não entendi nada do que você disse. Apenas se segure em alguma coisa.
Thank you.
Thank you.
Espera, Hip, tá acontecendo algo estranho. Você acha? Preciso que você vá para a instalação médica já. A limpeza do reator tá reiniciando sistemas em toda Sevastopol. Luzes, transportes, talvez até as comunicações. Acho que é a nossa grande chance. Vai! Agora! Acho que não temos muito tempo. Eu tô indo para as comunicações.
estava de costas para mim, andando pelo corredor como se fosse a coisa mais natural do mundo. Eu me escondi, mas quando olhei de novo, não estava mais lá. Acho que foi para dentro do chão. Ou talvez do teto. Sevastopol é feita de dutos, ventilação e salas empoeiradas aonde ninguém vai há anos. Ele pode estar vivendo em qualquer lugar. Deve ser isso que os federais estão perseguindo. Não deveriam ter escondido isso de mim. Chefe desligando. Thank you.
Picard virá para a Torre Científica Médica de Sebastopol. Conseguiu chegar nas comunicações? Tô aqui, mas cheguei tarde demais. O Apollo se recuperou da limpeza do reator e restringiu as comunicações externas de novo. Plano B, Rip. Olha, antes de eu sair, os sistemas mostraram uma nave se aproximando de Sebastopol. Acho que é a Anisidora. Marlon conseguiu enviar seus códigos automáticos para chamá-la enquanto as comunicações estavam abertas temporariamente. Temos que ir até lá. Tá se acoplando? Não, mas tá em uma posição de espera por perto. Vá para a área da ambulância. Os transportadores não têm alcance longo, mas vão conseguir. Entendi. Nós lamentamos muito a atual interrupção nos serviços.
dentro do meu terminal. O Marlon já tomou um transportador. Vendo um lançamento no meu terminal. O Marlon já tomou um transportador. Thank you.
Lançamento no meu terminal. O Manon já tomou um transportador.
Marlon já tomou um transportador. Lançamento no meu terminal. O Marlon já tomou um transportador. Lançamento no meu terminal. O Marlon já tomou um transportador.
cargo conseguiu. Tem que haver um jeito. Lançamento no meu terminal. O Marlon já tomou um transportador. Está
vazamento no meu terminal. O Marlon já tomou um transportador. Conseguiu, tem que haver um jeito. Lançamento no meu terminal. O Marlon já tomou um transportador.
tô vendo um lançamento no meu terminal. O Marlon já tomou um transportador. Conseguiu, tem que haver um jeito. Thank you.
só apertar o botão no console. E você? Quebramos a nossa série de azar. Estávamos sobrevivendo por pouco nos últimos anos. E a Nesidora está começando a aparecer com os destroços dos nossos salvamentos. Não se pode dizer que a tripulação esteja melhor. Mas encontramos aquela caixa preta. Pertence a uma nave, a Nostromo. Propriedade da Wayland e Yutani. Isso significa que haverá uma recompensa. Mas o Marlow teve uma ideia ainda melhor. Extrapolar a rota da caixa preta para tentar encontrar os destroços da Nostromo. Tivemos sorte. Achamos um sinal de socorro que agora estamos seguindo. É isso. Consigo sentir em meus ossos. Ele sempre disse que faria o melhor por mim. Thank you.
Estamos fora de Sevastopol. Marlow e Foster acordaram primeiro. A aparência dela era terrível. Mix e eu estamos prestes a levar o transportador para a estação. Mas, bem, isso deve violar procedimentos de quarentena, certo? Mas é a nave do Marlow. E ela é a esposa do Marlow. As coisas esquentaram e Mix está com o nariz sangrando. Então, não sei. Talvez os médicos a liberem e as coisas poderão voltar ao normal. Mas se eles perceberem o problema assim que entrarmos a bordo, não quero ter nada a ver com isso. O Marlow não me paga o bastante para esse tipo de encrenca. Obrigado por ativar em time. Você me poupou o trabalho. Eu só precisava dela desligada temporariamente. Tinha que consertar algumas coisas.
quantos dados ele tivesse sobre a criatura, pra eu poder levar pra companhia, mas ele... Taylor? Taylor? Marlon, o que você tá fazendo? O que mais ninguém tá preparado pra fazer. Venha me encontrar, William. Tenho uma coisinha pra você. Quebramos a nossa série de azar. Estávamos sobrevivendo por pouco nos últimos anos. E a Nesidora está começando a aparecer com os esforços dos nossos salvamentos. Não se pode dizer que a tripulação esteja melhor. Mas encontramos aquela caixa preta. Pertence a uma nave, a Nostromo. Propriedade da Weyland Yutani. Isso significa que haverá uma recompensa. Mas o Marlow teve uma ideia ainda melhor. Extrapolar a rota da caixa preta para tentar encontrar os destroços da Nostromo. Tivemos sorte. Achamos um sinal de socorro que agora estamos seguindo. É isso. Consigo sentir em meus ossos. Ele sempre disse que faria o melhor por mim. Estamos fora de Sevastopol. Marlow e Foster acordaram primeiro. A aparência dela era terrível. Mix e eu estamos prestes a levar o transportador para a estação. Mas, bem, isso deve violar procedimentos de quarentena, certo? Mas é a nave do Marlow. E ela é a esposa do Marlow. As coisas esquentaram. O Mix está com o nariz sangrando. Então, não sei. Talvez os médicos a liberem e as coisas poderão voltar ao normal. Mas se eles perceberem o problema assim que entrarmos a bordo, não quero ter nada a ver com isso. O Marlow não me paga o bastante para esse tipo de coisa. Thank you.
queira se juntar à tripulação. Tem muitos lugares vagos. Ripley, o Marlon me enganou. Ele disse que ia me dar todos os dados que tivesse sobre a criatura, pra eu poder levar pra companhia, mas ele... Taylor? Taylor? Marlon, o que você tá fazendo? O que mais ninguém está preparado pra fazer. Venha me encontrar, Ripley. Tenho uma coisinha pra você. Regidora, aqui é o delegado federal Waits, de Sevastopol. Oficialmente, devo negar o seu pedido para acoplagem. Sevastopol está sendo desativada e não posso comprometer a segurança para naves não programadas. Mas, em vista da propriedade que você encontrou, permitirei que alguns dos seus tripulantes se acoplem por meio de um transportador de curtas distâncias. Devo lembrar que Sevastopol tem direito a uma porcentagem de qualquer recompensa pela propriedade em questão, assim que entrar na estação. Aguardo a sua decisão. Waits desligando.
fazer essa coisa, Ripley. Você não pode. Tudo o que pode fazer é recusar-se a lutar. Você tem que eliminar todos os rastros, destruir qualquer evidência, impedir que a infecção se espalhe e garantir que não haja a menor chance da raça humana entrar em contato com ela de novo. Porque na hora em que entrar em contato, acabou. A companhia jamais vai saber o que aconteceu aqui. Ninguém vai. Eu não vou permitir. Relatório acrescentado. Mensagem pessoal. Isso é para minha filha. Oi, Amanda. Eu estou gravando isso para você, meu amor.
E espero que você ouça isso um dia. Eu tive problemas. Minha nave... Houve um acidente, meu amor. E nós encontramos uma criatura alienígena. Ela era muito perigosa. E o único jeito de detê-la era destruir a nave. Eu estou bem. Estou presa nessa nave auxiliar a uma grande distância. Mas tivemos que destruir a nave. Tivemos que destruir a Nostromo. Não podíamos arriscar trazer aquela coisa para casa com a gente. Eu precisava te proteger. Não se preocupe. Não se preocupe comigo. Tenho certeza de que vou te ver em breve. Eu te amo, meu amor.